os senhores pais e retirem as crianças que estão aqui na pista de dança. Para a nossa querida e bela debutante que já está emocionada. Então, esse grupo maravilhoso, Nova Era, estará fazendo... Strong enough, you should have known. I never needed you for judgment. I never needed you to question what I said. I never asked for help. I take care of myself. I don't know why you think you got a hold on me. And just a little bit of conversations. There isn't anything good to say. And my eyes hurt. So look at me and listen to me. Aplausos e mais aplausos para o grupo Nova Era, esse grupo maravilhoso, esse grupo de coreografia que trouxe essa homenagem, essa bela homenagem aí à nossa querida e bela debutante Ana Carolina. Tem como hobbies e a pizzaria, mas tem que ter grana para não ter que lavar os pratos, não é isso, Ana Carolina? Ir ao shopping,
dançar, ir à igreja, ouvir música, tirar fotos, fazendo biquinho na frente. Mais aplausos e palmas para a bela debutante Ana Carolina.